Lembrando o poema Sufi: o espírito dorme no mineral, sonha no vegetal, se mexe no animal, desperta no ominal e se realiza no angelical. Objetivos desta quarta aula: as raças formadoras de nossa humanidade, os diferentes mundos habitados, os exilados de capela e atualmente como estão, Adão e Eva e o paraíso perdido, a evolução do corpo, espírito e do planeta, um mundo melhor que depende apenas de nós e o valor das experiências vividas. Cada um de nós possui mais de 10 trilhões de células em nosso corpo, altamente especializadas e obedientes ao comando de nossa centelha divina. Isso foi conquistado através de milhões e milhões de anos, onde fomos disciplinando-as e adestrando-as ao nosso serviço pela passagem de nossa centelha divina pelos variados reinos da natureza. Esse processo evolutivo será bem detalhado em aulas futuras de número 82 e 83, entre outras. E neste momento vamos ver as adaptações do ser ainda animalizado aos primórdios dos homínios. Podemos dizer que existem basicamente duas maneiras de chegarmos onde estamos. Uma é pela evolução natural, que é mais lenta e demorada. A outra é pela evolução acelerada, através do impulso externo por seres mais adiantados. Vamos ver como se processou isto aqui na Terra. A evolução do tipo humano na Terra remonta a mais de 25 milhões de anos atrás, onde até 5 a 6 milhões de anos vemos apenas símios e primatas, e somente a partir de 4 milhões de anos atrás que começam a aparecer um tipo humanoide mais melhorado. E Deus projetou para uso dos espíritos corpos organizados, flexíveis e capazes de receber todos os impulsos da vontade e se prestarem ao seu movimento. O corpo é, pois, simultaneamente, o envoltório e instrumento do espírito, e, à medida que este adquire novas aptidões, se reveste de outros envoltórios mais apropriados. Portanto, é o próprio espírito quem modela seu envoltório e o apropria às suas necessidades, aperfeiçoando-o, pois o homem propõe e Deus dispõe. Deus criou o homem à sua imagem e semelhança. Nós estamos no fim do sexto dia da criação e no alvorecer do sétimo dia. No primórdio da evolução humana e no ápice do reino animal, estavam os símios, parecidos com o homem, porém ainda animais, sem a inteligência que os distinguisse do verdadeiro homem. Onde está o elo perdido que interliga os homens aos símios? As ciências ainda não o descobriu. Onde ele se encontra? As ciências não o encontrou na Terra. Porém, as ciências esotéricas explicam. Foram plasmados em outros locais, em outros planos. Quando esta transformação se consumou fora da Terra, no plano astral ou em algum mundo vizinho, estava criada a primeira raça humana, com todas as suas características e atributos, que foi assim definida. Espíritos ainda inconscientes habitando corpos fluídicos pouco consistentes.
Existem, então, dois caminhos para a evolução. O caminho natural, onde os espíritos recém-saídos da animalidade, porém mansos e pacíficos, recebem a oportunidade de se graduarem em outros planetas. Nós vamos ver aqui o caso de Júpiter logo adiante. Outro caminho, que é o caminho acelerado, é quando espíritos também recém-saídos da animalidade, porém rebeldes e agressivos, recebem então um impulso externo através de outros espíritos mais adiantados, que foram expulsos de outros planetas por deficiência moral. Nós vamos ver aqui o caso dos Anunnakis. Com respeito a essa transição, o elo perdido, vista pelo caminho natural entre os seres animais e os humanos, vamos ver como exemplo como se processa a vida em Júpiter relativa aos seres inferiores que lá vivem. Esta mensagem, datada de agosto de 1858, foi publicada na Revista Espírita de Allan Kardec. Se Júpiter só é habitado por bons espíritos, isto não quer dizer que todos estão no mesmo grau de excelência. Entre a bondade do simples e a do homem de gênio, podem contar-se muitas nuances. Cabe aos espíritos mais elevados, mais depurados, a alta direção do seu planeta. Em seguida, vêm os animais, que, como únicos criados e únicos operários do planeta, merecem uma atenção especial. Se designamos pelo nome de animais, os degrada bastante. Entretanto, chamá-los de homem seria elevá-los a uma categoria que não pertence. Podemos dizer que são espíritos voltados à animalidade. Tais espíritos, antes de ir para lá, emigraram seguidamente em nossos mundos inferiores do corpo de um ou de outro animal, por uma escala de aperfeiçoamento perfeitamente graduada. Será assim um operário. Carga, construção, semeadura e colheita lhe compete. O corpo que participa simultaneamente das vantagens do animal e as do homem. O corpo levemente peludo apruma-se como o nosso. Em alguns, as patas desaparecem, dando lugar a certas pernas que lembram ainda a forma primitiva. Os dois braços robustos, singularmente implantados e terminados por duas verdadeiras mãos, se considerarmos a oposição dos polegares. Singularmente, a cabeça não é tão aperfeiçoada quanto o rosto. Assim, a fisionomia reflete bem algo de humano, mas o crânio, o maxilar e, sobretudo, a orelha, em nada diferem sensivelmente daqueles dos animais terrestres. É, por assim, fácil distingui-los entre si. Este é um cão, aquele um leão. Adequadamente vestidos de blusas e vestes muito semelhantes às nossas, só lhes falta a palavra para lhe parecerem com alguns homens daqui. Hábeis para se entenderem entre si por meio de uma linguagem que nada tem de ver com a nossa. Com respeito ao caminho acelerado, vamos ver como se processou essa transição. Há cerca de 470 mil anos atrás, um grupo de entidades altamente inteligentes, porém perigosas, rebeldes, agressivas, orgulhosas e prepotentes, muito egoístas, foram deportadas do planeta Nibiru para a Terra, que passou a ser o seu planeta prisão. Detinham avançado conhecimento tecnológico e dominavam as leis que governam a energia, porém, eram cientistas criminosos. Para poder reencarnarem-se na Terra, tiveram que desenvolver os corpos dos primatas para os receber. Fizeram muitos testes com o DNA, muitos experimentos com inseminação artificial, combinando as várias raças, não exclusivamente dos símios, que resultaram em variadas aberrações da natureza. Depois de vários milênios de testes e experimentos, conseguiram ter alguns resultados promissores, com inseminação artificial entre eles próprios e os aborígenes. Daí resultaram os primeiros homínios na Terra, que João Evangelista assim os descreve
em comunicação mediúnica. Adão ainda não tinha vindo, porque eu via um homem, dois homens, muitos homens, e no meio deles não via Adão, e nenhum deles conhecia Adão. Eram os homens primitivos, este que meu espírito absorto contemplava. Era o primeiro dia da humanidade, porém que humanidade, meu Deus! Era também o primeiro dia do sentimento, da vontade e da luz, mas de um sentimento que apenas se diferenciava da sensação, de uma vontade que apenas desvanecia as sombras do instinto. Primeiro que tudo, o homem procurou o que comer. Após, procurou uma companheira. Juntou-se com ela e tiveram filhos. Meu espírito não via o homem do paraíso. Via muito menos que um homem, coisa pouco mais do que um animal superior. Seus olhos não refletiam a luz da inteligência. Sua fonte desaparecia sob os cabelos ásperos e rijos da cabeça. Sua boca, desmesuradamente aberta, prolongava-se para diante. Suas mãos pareciam mais com os pés e, frequentemente, tinha um emprego destes. Uma pele pilosa e rija cobria as suas carnes duras e secas, que não dissimulavam a fealdade do esqueleto. As raças mães ou raças raízes. Estamos falando agora da época de 400 mil anos atrás, onde podemos ver pelo gráfico o grande salto dado entre os espécimes dos Australopithecus e do Homo erectus, que foram criados e desenvolvidos por necessidade das entidades extraterrestres. Pelas ciências podemos ver que eles definem como a época de Adão e Eva em torno de 300 mil anos atrás, representando os novos espécimes que tiveram o seu paraíso perdido, ou seja, a lembrança de outros locais de que vieram. Por informações também mediúnicas, informaram que quando os Anunnakis chegaram aqui na Terra, notaram que algumas espécies de primatas já haviam sido melhoradas há milênios, por provavelmente outros exilados que aqui na Terra aportaram. Eles viram que já haviam laboratórios submersos nas geleiras do norte, com dados e informações que eles mesmos, os Anunnakis, não conseguiam decifrar. Oh, se tivesseis visto como eu, o homem do primeiro dia, com seus braços magros e esquálidos caídos ao longo do corpo, e com suas grandes mãos pendidas até os joelhos, o vosso espírito teria fechado os olhos para não ver, e procuraria o sono para esquecer. Seu comer era como devorar, bebia baixando a cabeça e submergindo os grossos lábios nas águas. Seu andar era pesado e vacilante, como se a vontade não interviesse. Seus olhos vagavam sem expressão pelos objetos, como se a visão não se refletisse em sua alma. E o seu amor e o seu ódio, que nasciam de suas necessidades satisfeitas ou contrariadas, eram passageiros como as impressões que se estampavam em seu espírito, e grosseiros como as necessidades que tinham a sua origem. O primitivo homem falava, porém não como homem. Alguns sons guturais,
acompanhados de gestos, os precisos para responder às suas necessidades mais urgentes. Fugia da luz e buscava a solidão. Ocultava-se da luz e procurava indolentemente nas trevas a satisfação de suas exigências naturais. Era escravo do mais grosseiro egoísmo. Não procurava o alimento senão para si. Chamava a companheira de épocas em épocas, quando eram mais imperiosos os desejos da carne. E satisfeitos o apetite, retraía-se, de novo na solidão, sem mais cuidar da prole. O homem primitivo nunca ria, nunca seus olhos derramavam lágrimas. O seu prazer era um grito, e sua dor um gemido. O pensar fastigava-o, fugia do pensamento como fugia da luz. Estamos agora no fim da segunda raça e início da terceira raça raiz, ainda na Lemúria, era da Pedra Lascada. Nesta época, ocorreu súbito resfriamento da atmosfera, era glacial, e os homens em adaptação sofrem mais, protegem-se com peles de animais, descobrem o fogo para a vida e para a sua defesa. E assim descreve João Evangelista o que enxergou naquela visão. E nesses homens brutos do primeiro dia, o predomínio orgânico gerou a força muscular, e a vontade subjugada pela carne gerou o abuso da força. Dos estímulos da carne nasceu o amor, do abuso da força nasceu o ódio. E a luz, agindo sobre o amor e sobre o tempo, gerou a sociedade primitiva. O homem mais forte é o senhor da tribo. A tribo mais poderosa é o lobo das outras. As tribos errantes, como furacão, marcham para diante e como gafanhotos assaltam a terra onde pousam seus enxames. Depois do primeiro dia da humanidade, o corpo do homem aparece menos feio, menos repugnante à contemplação de minha alma. Sua fronte começa a debuxar-se na parte superior do rosto. Quando o vento açoita e levanta as ásperas melenas que a cobrem. Os seus olhos são mais vivos e transparentes. O seu nariz mais afilado e levantado e a sua boca é menos proeminente. Seus braços são menos longos e esquálidos, suas carnes menos secas, suas mãos menos volumosas e com os dedos mais prolongados. Os ossos dos esqueletos são mais arredondados, mais bem dispostos aos movimentos das articulações. Mais elasticidade existe nos músculos e mais transparência na pele que cobre todo o seu corpo. No seu olhar se reflete o primeiro raio de luz intelectual, como um primeiro despertar do seu espírito adormecido. Hace 400.000 años, un nuevo hombre ve la luz. Se trata del primer representante de una extraordinaria estirpe, la de los Homo sapiens, la nuestra. Sus descendientes cruzan mares y montañas, adaptándose a cualquier tipo de clima. En numerosas ocasiones lo pierden todo, pero siempre encuentran la forma de sobrevivir y traspasar el límite de sus fronteras. Domestican plantas y animales, construyen ciudades y transforman paisajes. El hombre se convierte en la más poderosa de las criaturas del reino animal. Se lanzan a la conquista de lo imaginario, descubren el arte, la magia y los sueños. Somos sus hijos. Su sabiduría se ha ido transmitiendo a lo largo de más de 50.000 generaciones hasta llegar a nosotros. ¿Cuál es su verdadera historia? ¿Cómo repoblaron la Tierra?
¿Cómo hicieron para que nosotros estemos hoy aquí? Les ofrecemos la historia del increíble crecimiento de nuestra gran familia, la de los Homo sapiens. Há muitos milênios, um dos orbes do cocheiro, que guarda muitas afinidades com o globo terrestre, atingia a culminância de um dos seus extraordinários ciclos evolutivos. Alguns milhões de espíritos rebeldes lá existiam, no caminho da evolução geral, dificultando a consolidação das penosas conquistas daquele povo cheio de piedade e virtudes. As grandes comunidades espirituais, diretoras do cosmos, deliberaram então localizar aquelas entidades pertinazes no crime aqui na longínqua Terra. Resolvida, pois, a transferência, os milhares de espíritos atingidos pela irrecorrível decisão foram notificados do seu novo destino e da necessidade da sua reencarnação em planeta inferior. Reunidos no plano etéreo, daquele orbe, foram postos na presença do Divino Mestre para receberem o estímulo da esperança e a palavra da promessa, que lhes serviriam de consolação e de amparo nas trevas dos sofrimentos físicos e morais que lhes reservavam por séculos. Grandioso e comovedor foi então o espetáculo daquelas turbas de condenados que colhiam os frutos dolorosos dos seus desvarios, segundo a lei imutável da eterna justiça. Foi assim então que Jesus recebeu, à luz do seu reino de amor e de justiça, aquela turba de seres sofredores e infelizes. Com sua palavra sábia e compassiva, exortou aquelas almas desventuradas à edificação da consciência pelo cumprimento dos deveres de solidariedade e de amor no esforço regenerador de si mesmos. Mostrou-lhes os campos de lutas que se desdobravam na terra, envolvendo-os no halo bendito de sua misericórdia e a sua caridade sem limites. Abençoou-lhes as lágrimas santificadoras, fazendo-lhes sentir os sagrados triunfos do futuro e prometendo-lhes a sua colaboração cotidiana e a sua vinda no porvir. A chegada das cortes de Lúcifer. Então, como o povo carecia de um impulso externo, vieram os capelinos, inteligentes, sagazes, cientistas, porém rebeldes e arrogantes, que foram transferidos para reencarnarem na Terra. Aqui na Terra já existiam núcleos selecionados para os receber, tanto adiantados como outros atrasados. Começaram a reencarnar entre os mongóis, lemurianos e atlantes, conforme características e grau evolutivo. E pelos cruzamentos aprimoraram os terrícolas, mas abusaram do poder, degeneraram, materializaram-se ao invés de espiritualizarem-se. Para não se perder toda a humanidade pelas corrupções, começaram a acontecer os expurgos coletivos. Ocorre o afundamento da Lemúria, muito tempo depois o afundamento da Atlântida, e eles sentem a metempsicose, ou seja, como passam a reencarnar entre os homens primitivos, pensam terem retornado ao corpo de um animal. Lembram do paraíso perdido, pois tinham lembranças do conhecimento anterior. Onde estão os seres que imigraram para a Terra? Antes de respondermos a esta pergunta, vem uma outra. Quantos seres já vieram para a Terra? Das migrações em massa
já constatadas tanto pelos pesquisadores encarnados quanto pelas informações esotéricas, temos assinalados três proeminentes. Porém, sabemos que várias levas menores de seres deportados de outros orbes estão ou já partiram da Terra, como é o caso dos de Júpiter, que vieram para a Renascença, dos venezianos, que vieram como os essênios, dos marcianos, saturnianos, etc. Podemos dizer que uma boa parte dos penitentes já se reformaram moralmente e voltaram aos seus planetas de origem, porém uma outra parte, bem significativa por sinal, continua até hoje rebelde e submissa e resignada, com desejos de mando e de poder, e que, portanto, continuam aqui na Terra, governando-a ocultamente. São eles os poderosos que nos mantêm cativos aos seus sistemas de poder na mídia, no poder bélico, no poder energético, no poder religioso, no poder financeiro e monetário, e assim por diante. Mas isso também é motivo de aulas mais para a frente. Memória de um imigrante de Capela. Em meio ao universo infinito, brilha uma estrela tão bela. Foi meu lar um dia, minha querida Capela. Imigrantes, companheiros, de lá partiram comigo arrastado pelo turbilhão, forçados a buscar, nos diversos mundos, testemunha de renovação. Lembro-me ainda de quando aqui chegamos. Havia muito desespero em face ao incompreendido. Restava apenas a intuição vaga de um paraíso perdido. Olhos arregalados, observando figura primitiva da evolução, caminhavam entre nós sem nos dar atenção. Uma dúvida me assombra. Não sabia se estava acordado ou se sonhava. Muitas décadas se passaram entre lágrimas e lamentações. Pareceram séculos no nosso coração. Contudo, eis que em meio às trevas a luz se fez. Uma criatura iluminada dirigiu-nos a palavra com uma divina altivez. Ressoando como um trovão, sua voz doce e serena fez-me ouvir em toda a região. Meus irmãos, jamais nosso Pai condenará seus filhos ao sofrimento eterno. É no mundo íntimo de vossas imperfeições que tem se erguido o inferno. Exilados hoje de um paraíso, cultivai vossa esperança. Podereis construir outro neste mundo que ainda é uma criança? Reencarnareis em meios primitivos, ajudando o progresso, recapitulando vossas lições sob infalível processo. Estarei sempre convosco. Farei com que reencarne em vossos meios os meus emissários, para que nunca vos falte os recursos necessários. Descerei entre vós na posteridade e marcarei roteiro seguro à vossa felicidade. Depois de ouvir essas palavras que nos abasteceram de esperança, atos ocorridos em Capela surgiram em minhas lembranças. Há muito, pessoas humildes pregavam o desterro das almas impuras. Eu debochava para mim, eram pobres criaturas. Falavam de um Deus de amor, pregavam caridade e humildade. Meu Deus, como não pude ver a verdade? Agora estamos ali, como crianças em idade escolar. Falamos nos exames e teríamos que recomeçar. Hoje, após milênios de minha estada nesse planeta de provação, sinto eminente os dias de idêntica transição. Seguindo a rota,
evolutiva, perfeita e tão bela. Aqui irá se repetir a mesma cena de capela. Mas algo se modificou. Não sinto nenhum temor. Hoje eu sou pobre criatura falando de um Deus de amor.